esa é a posición ventaxosa. A de abaixo está en posición ventaxosa. O de arriba ten que intentar sair, de alguna maneira, con unha chave, co que sexa. Vale, estou intentando. Non vale golpear, claro. Podes usar a forza para eso, luxar, estrangular e si podes finalizar. Pero bueno, finalizar é moi complicado. Contactos en golpes. Así é o combate no jiu-jitsu. Si finalizas con alguna chave que o contrario se rinda, entonces remato o combate moitísimo antes. O primeiro torneo de jiu-jitsu ofreceu no Pazo dos Deportes de Lugo un alto nivel de competición. Tivemos o apoio do Conselho de Lugo, da Deputación de Lugo, e tamén o apoio dos profesores de outras equipes, de outras comunidades autónomas. E hoje estamos aqui com 117 competidores e representando 12 equipes de toda a Espanha. O cinto, peso e idade dos atletas divide as categorias desta arte marcial brasileira. O jiu-jitsu a gente divide por cinturão, por peso e por idade. Tivemos hoje aqui 32 categorias e vamos ter ainda 8 categorias de absoluto. Que absoluto é só separamos o cinturão e a idade, não separamos o peso. Quedé campeão em minha categoria, que era a categoria leve, até 64 quilos. É um deporte que é minoritário, não o conhece muita gente, e está bem este tipo de iniciativas para que todo mundo o vaya conhecendo. Me divierto muito e aprendo distintas coisas. A qualidade dos combates e o número de clubes participantes no torneio de Lugo supõe um empurre importante à expansão do jiu-jitsu. Está em fase de crescimento. Não é uma coisa velha, é um esporte novo, que a gente sonha e almeja chegar nas Olimpíadas. E esse trabalho que está sendo feito em Lugo e em outras cidades aqui da Espanha tem contribuído para a evolução desse esporte. É muito positivo, eu creo que pues, para toda a Galícia, não só para Lugo, né? Que haja este tipo de eventos a nível pues, nacional. Nos Xogos Olímpicos de Río 2016, o jiu-jitsu incluirase nos deportes de exhibición.